primeiro tratado jurídico. Gregório Martins Caminha, natural de Lisboa, advogado da Casa da Publicação, perito na jurisprudência civil e canónica, quer teórica, quer prática, publicou, dedicando-o a Dom João, filho de Dom João III, o Tratado da Forma dos Libelos, das Alegações Judiciais, do Processo do Juízo Secular e Eclesiástico e dos Contratos, com suas glosas, cuja primeira edição é de 1549. Esta obra, escrita em português, contém formulários processuais e dos principais contratos, sendo essencial para o conhecimento e estudo da prática jurídica portuguesa a partir do século XVI. A obra teve um grande relevo ao longo dos tempos, tendo conhecido edições anotadas e acrescentadas até ao século XIX.